Fala pessoal, beleza? Vinitec Brasil aqui do Gama, próximo de Brasília. A título de curiosidade, vou passar alguns detalhes sobre esse modelo da Electrolux, um dos purificadores mais fininhos que ela tem aí. Muitas pessoas se aborrecem com esse tipo de modelo, com alguns tipos de problema. E um deles aqui eu vou mostrar o que é, mas infelizmente todo equipamento precisa de manutenção e isso é inevitável. O modelozinho dele é esse aqui da Electrolux, é o PE 12G, tá bom? Eu tenho um vídeo já no canal mostrando como abre, pessoal. Então, para quem segue, já vem mais tempo, com certeza já está próximo já de vestir a faixa preta aí. Você que não segue está perdendo. Atualizando sempre vocês aí no canal. Então, o feedback para desmontar, né? Tem só dois parafusos aqui embaixo. Você vai ter que tirar essa peça aqui, porque tem um parafuso que vai segurar aquela capa. Tira a vela, tira a tampa. E aí com a espátula de plástico, você vai ter que ir desencaixando. Deita ele. Destrava, tem três travas, uma aqui, outra aqui e outra aqui. E ele vai sair por cima. Bem simples, mas chatinho por conta dessas travas em volta. Coloca nos comentários aí quem acha chatinho. Vamos lá, ele trabalha assim. Este modelo aqui, tá interessante explicar isso. Ele não tem um reservatório da água natural, então como isso é feito, né? Ela vem direto do abastecimento, divide aqui nesse divisor aqui, nesse Y, e joga água direto da rede, fazendo assim a natural, lógico, passando pelo filtro. Assim como alguns modelos da Electrolux, o PE11, né? Já o PE25G, ele, aquele mais gordinho da Electrolux, deixa eu ver se tem uns aqui. Tem uma porrada ali, né? Aquele mais gordinho, ele possui um reservatório em andar de água natural. A vantagem disso é que se acabar a água, você ainda pode utilizar do próprio abastecimento dele. Esse não. Esse se acabar a água, provavelmente pela altura da gravidade desse tipo de modelo, ele não vai conseguir mandar água, tá? Alguns modelos conseguem liberar água depois que acaba, por conta da gravidade do reservatório. Então, se acabar a água natural, não vai ter água natural. Vamos para um problemazinho, para não ficar um vídeo longo? Ó. Está gelando. Cara, interessante você ter na bancada uma perímetro. Isso marca um consumo. Pessoal, eu tive que dar uma pausa no vídeo rapidinho, fui chamado ali. Então, como eu tava falando, ó, o barulho, falando do consumo, perdão. Então aqui eu sei que esse filtro tá gelando, tá? Tá dando consumo de pastilha, mas o que eu vou fazer aqui? Explicando, né? Um vídeo rápido, objetivo. Vou higienizar. Esse barulho não vou lubrificar, vou trocar o cooler, tá bom? Vou botar um novo, já tá aqui, ó. Pra quem tem dúvida, joga pra fora, beleza? Vou trocar e vou higienizar tudo isso aqui. E trocar a pasta térmica da minha pastilha Petit, que já está boa. Então, é isso, pessoal. A dica que eu tenho pra dizer é isso. Se tá gelando, troca só o que for necessário, pasta térmica, cura e higieniza ele. Não tá gelando, tem que trocar a pastilha Petit. Certifique que tá vindo energia 12 volts certinho daqui, e aí mete marcha. Deu alguma dúvida, deixa nos comentários, beleza? Já peguei alguns modelos com essa placa queimada aqui também. Valeu, um forte abraço, espero que tenham gostado. Tamo junto, viu? Aquele like, valeu!